Bom, no último vídeo que eu postei, parte 1, mostrando minha cozinha, gente, não deu pra mostrar porque não saiu som. Mas agora tá saindo som, já é a noite, tá, gente? São 9h21. E, gente, tá claro assim porque eu tô usando meu flash, tá? Aqui no último vídeo, na última parte, tinha colocado aqui minha papinha de rosa pra ferver aqui. E agora eu vou começar a fazer o arroz, gente. Nesse vídeo eu acho que eu vou fazer o arroz e a salada. E depois vai ter continuação, tá, gente? Vou pegar aqui um pouquinho só, porque vai precisar só de pouco, gente. Porque vão ser só os 3 babies e ainda tem a papinha, né? Tals. E o Henrico, o médico dele disse que não é pra ele comer coisinhas assim. Então ele só vai tomar leitinho ou suquinho, gente. Eu ainda tenho que fazer um suquinho pra ele. Ou suquinho, leitinho, gente. Então vamos fazer aqui os rolinhos os arroz, né, gente? Os pedacinhos de arroz. Pronto, gente. Tá assim bem clarinho. É porque quando eu paro de gravar assim, pauso, o flash sai, gente, tá? Então fica bem fortinho mesmo. Mas agora eu já terminei de fazer o arroz e agora vou pegar aqui minha panelinha. Eu vou colocar aqui dentro, pasta mágica. Ué, gente, sumiu. É porque já tá aqui sendo feito, gente. Bom, a segunda parte eu mostro em outro vídeo, tá, gente? Só vou tampar aqui. E bom, gente, foi isso. Espero que tenham gostado. Beijão pra todos vocês e até a nossa próxima bagunça. Tchau, meus lobinhos e lobinhas!